cavidade. Assim que te apanhar lá em Monte Alegre, eu vou-te fazer conta. Das vindimas, e como tem vindo a acontecer nestes últimos anos, Arthur e Paula convidam amigos e familiares para a tão desejada vindima. Este ano, um pouco mais cedo, uma vez que a falta de chuva fez com que as uvas amadurecessem mais cedo. Um ambiente saudável, onde a amizade, a alegria, o bem-estar e a boa disposição marcam uma forte presença. Um dia inesquecível, passado num sítio de beleza natural fora do vulgar. Para os anfitriões, Paula e Arthur, é com uma enorme satisfação que, ano após ano, reúnem amigos e familiares à volta da sua vindima. Um dia de festa que, para aqueles que por aqui passam, fica na memória. O casal agradece a todos que, de uma ou outra maneira, colaboram para que tudo corra da melhor forma possível. Correu tudo bem? Foi mais um fim de semana muito bom, aqui com os amigos, com a família. Teve um ano muito bom. E obrigada a toda a gente de vir ver outra vez nos ajudar. Comemos bem, bebemos bem. Obrigada às nossas cozinheiras que nos fazem sempre uns pratos típicos portugueses para as vindimas. As vindimas este ano tiveram que ser antecipadas porque com o calor foi muito. Algum do pessoal não pôde vir porque foi um bocado assim à pressa. Mas foi uma grande festa e agradecemos àqueles que estiveram presentes. Foi uma grande festa, como de hábito, e correu tudo bem e obrigado a todos. Mais um ano fantástico, aqui com a família, com os amigos, e temos a agradecer ao Sousé que nos fez profitar mais uma vez deste ano, com muito vinho e muita alegria aqui com toda a gente. Foi um ano, mais uma vez, um fim de semana porreiro. Uma boa festa. Temos que agradecer a toda a gente, aos amigos, a toda a gente que nos veio ajudar e que nos ajuda a participar a esta festa, não é? E também um grande abraço para aqueles que não puderam vir, queriam vir e que não puderam vir. José Fernandes, o responsável pela poda e afins, mostrou a sua satisfação. É com uma enorme felicidade que se consegue reviver outros tempos. A tradição da festa da Vindima vive-se aqui todos os anos, como em outros tempos. Não há igual aqui na região, referiu. Por aqui não há melhor. Por aí as pessoas andam aí a trabalhar e festa não há. Aqui trabalham e fazem festa ao mesmo tempo para o pessoal andar contente, não é? Então, tudo faz parte da vida. Antigamente também a vida era difícil e os cestos eram pesados, mais do que agora, e também faziam festa. Iam carregados, iam a tocar realejo e bombo e andavam. Agora, é claro, as pessoas já não estão para isso. É mais para jogar nos telemóveis e nos tablets. Mas antigamente não. Antigamente era forçoso e ao mesmo tempo era divertido, não é? E nós aqui estamos a fazer o que era antigamente, a trabalhar e divertir-se ao mesmo tempo. Eu acho que isso que é muito bom. E pronto, olha, esperamos que para o ano continue assim e sempre. E que haja saúde para estarmos aqui para o ano e com a mesma disposição. Em relação à colheita, referiu. Sim, muita uva e a qualidade boa, além do calor, que não choveu, mas a qualidade é excelente. Em alguns sítios estavam um bocadinho mais chupadas, ganadas. Mas noutros sítios, nos terrenos mais fundáveis, estão boas as uvas, de boa qualidade e bastantes. O ano correu bem para isso. Esperamos que para o ano seja assim, mas com um bocadinho de chuva, que
que era bem melhor, mas olha, nós não recomendamos. É assim, olha, correu tudo bem, e a produção foi boa e pronto, olha, mais um ano passado. Amigos e familiares vindos de vários lugares da Europa e de Portugal para participarem mais um ano na Vindima Rainha da Região, a opinião foi unânime em relação ao fim de semana que por aqui viveram. Espetacular e regressar. É um dia espetacular, um dia divertido, um dia de trabalho duro e um bom sábado bem passado. Um dia bom de convívio com a família, com os amigos. É a segunda vez que venho cá. É um dia para não esquecer, um dia para repetir, se for possível, um dia mais tarde repetir. É uma maravilha vir aqui. Tudo bom, a comida, o ambiente, as pessoas, é tudo espetacular. O Arthur é uma boa pessoa, espetacular, tudo muito bom. Conheço a família de Monte Alegre, também gosto muito de visitar Monte Alegre, de passar por lá. E é uma vila bonita, bom fumeiro, bom presunto, é tudo bom. Monte Alegre é uma terra muito boa e este convívio, melhor ainda. É uma oportunidade fora do normal. Se não fosse o Arthur, não tinha essa possibilidade de vir aqui às Vindimas do Douro. Só o Arthur é que podia proporcionar uma coisa destas. Este fim de semana foi mais um dos fins de semana tradicional de todos os anos, com muita alegria, muita tranquilidade. É um sábado que correu muito bem, isto foi um espetáculo. Já vimos aqui há uns aninhos e vamos continuar a vir. A uva foi uma coisa dentro do normal, além de não haver muita chuva, mas não nos podemos queixar. Se isto assim continuar, já não podemos dizer muito mal desta terra. Sempre que possamos e tenhamos posses, vamos vir para aqui, para estes lados. Sempre nestes dias, nesta época da Vindima, nos vamos aqui encontrar todos em família, em amigos, em conjunto. É toda a gente que participe, que o Arthur convide e que participe nesta Vindima, são todos bem-vindos. Agradecer a toda a gente que veio, ao Arthur, que é o principal desta coisa toda, é que isto continue por muito e que se alargue por muitos mais anos e que tudo corra bem. Um abraço para todos e até ao próximo ano. É só festa, hein? O pessoal animado. Não, é provar o vinho do ano anterior e esperar para o vinho do ano seguinte. Mas é pessoal de confiança, não há problemas aqui, né? É sempre uma festa e fazer o trabalho como deve ser, né? Para o ano bolo de cá, de certeza. Para provar o vinho, né? Está animada, está a correr bem. Então, o pessoal está animado, está tudo bem. Correu tudo bem, não foi? Correu tudo muito bem. Foi um dia assim um bocadinho cansativo, mas bom, feliz. Porque estava muito calor, estas bandidas este ano foram muito cedo, apertaram muito... o sol, não sei, mas... muito secas. O fim de semana foi muito divertido, as vindimas correram muito bem, tudo se passou muito bem, é o segundo ano que aqui venho, com muito gosto, muito prazer, às vindimas do meu irmão e da minha cunhada. E toda a família se junta aqui, é um prazer, com amizade e tudo mais. E gosto muito de cá vir e se Deus quiser e nos ajudar, nos próximos anos continuaremos a vir. É uma ocasião das pessoas se juntarem, toda a família se ver. E acho que é bonito e o meu irmão está de parabéns, ele e a minha cunhada. Diz, para o ano cá voltaremos. Se Deus quiser e nos ajudar. E agora queria mandar cumprimentos para as minhas filhas que estão na Suíça, principalmente para a minha neta, e um beijinho, e amanhã estaremos novamente de regresso à Suíça. E parabéns a todos e obrigados a todos e até ao próximo ano, se Deus quiser. Correu muito bem, a primeira vinha que fizemos foi cansativa como tudo, mas hoje até correu muito bem, tivemos muita ajuda aqui das pessoas que vieram de Braga, os amigos da família, e chegaram as concertinas, então ainda começou a correr melhor, sobretudo o vinho. Mas a partir daí esteve tudo bem. A comida muito boa, as cozinheiras foram ótimas, mas escaparam-se agora no fim, não sei porquê. A festinha está a correr muito bem, tivemos aí um problema aí com um tocador, acho que bebeu água a mais. A água aqui não é tratada, sabes? Olha, isto tudo não é para passar bem, não. Divertido. Havia muitas uvas. E também tinha
muitas pessoas que ajudaram a tirar. Vindima, como a do Arthur e da Paula, não é igual. Aqui na região, diz-se por estes relatos. Arthur e Paula convidam amigos e familiares para a tão desejada Vindima. Um ambiente saudável, onde a amizade, a alegria, o bem-estar e a boa disposição marcam uma forte presença. Um dia imemorável para todos que, de uma ou outra maneira, participam. Fica mais uma vez o agradecimento por ser tão agradável e uma felicidade contagiante. Um grande abraço para o Sérgio, para como é que se chama aquele gajo lá de baixo, lá do Alentejo. Custou-lhe a pele do dedo para chegarem aqui, porque o bilhete foi muito caro para eles. Toda a gente deste momento das vindimas, este fim de semana com nós aqui juntos. Obrigado aos nossos músicos de Travassos e à TV Barroso e até ao ano.